Nesse vídeo a gente vai falar sobre a história que a gente vai ver na série Os Anéis de Poder, que é a nova série ambientada no universo de Senhor dos Anéis. E eu queria lembrar vocês que esse aqui é o nosso segundo vídeo, recomendo também vocês assistirem o nosso primeiro, que fala ali tudo que a gente sabe sobre a série Senhor dos Anéis e Anéis de Poder. E é bom avisar também que esse nosso vídeo aqui é baseado nos livros do Tolkien, o Silmarillion, os apêndices do Senhor dos Anéis e o livro Contos Inacabados, então vai ter spoiler desses livros aqui, já fica o aviso, né? E pra gente conseguir compreender bem direitinho toda a história que vai se passar aqui na série, a gente vai voltar um pouquinho aqui na criação de Arda, que seria o planeta aqui na visão do Tolkien. Ele descreveu aqui a criação do universo pelo Eru, ou Ilúvatar, né, que seria um ser supremo, o criador de todas as coisas. Os primeiros seres foram gerados pelo próprio pensamento do Ilúvatar, como se fossem anjos, e são chamados de Ainur. E eles compuseram a Anuilindaleh, que é a música dos Ainur na criação da Terra-média. É, cada Ainur foi criado de uma parte da mente do Ilúvatar, né, e cada um só sabia uma parte da música. Até o momento em que foi proposto ali que eles tocassem juntos essa música. Só que um deles destoava no canto, e esse era o Melkor, o Ainur ali de maior poder. E ao tentar criar a própria música, né, ele acabou criando uma desarmonia. Aí o Ilúvatar, ele fez o Melkor parar, e quando ele parou, a música cessou. E os outros Ainur tiveram ali a visão de Ardan e da Terra, e dos primeiros filhos de Ilúvatar, que são os Elfos. E isso se tornou realidade. Bom, os Ainur que decidiram entrar nesse mundo recém-criado ficaram conhecidos como Valar. E eles começaram a trabalhar na construção de Arda, tirando ela ali da escuridão. E em determinado momento eles criaram duas árvores, Laurelin e Teuperion, que eram as duas fontes de luz do mundo. E assim a Terra dos Valar, conhecida como Valinor, ficou com luz. Mas essa área mesmo, ela ficava além do mar, ali a oeste da Terra-média. E a Terra-média mesmo ainda ficava escura só com a luz das estrelas. E aí em Valinor, o Elfor, o Fëanor, o maior artífice que já existiu, ele criou três joias, né, a Silmarillion, e colocou nelas o brilho dessas duas árvores, Laurelin e Teuperion. Só que essas joias, elas eram desejadas pelo Melkor, que roubou elas depois de destruir as árvores. E logo em seguida ele fugiu para a Terra-média e se escondeu na fortaleza que ele construiu. E aqui o Fëanor, que tinha forjado as três joias, lidera uma grande parte dos elfos rumo à Terra-média, abandonando o reino abençoado de Valinor, rumo a uma guerra ali pela retomada da Silmarillion, que agora era o último resquício de luz divina criada pelos Valar. Bom, e essa guerra dos elfos contra o Melkor, que agora passava a ser chamado também de Morgoth, ela foi longa, né? E é bom dizer aqui que nesse momento os elfos também já passaram a contar com a ajuda dos humanos que já tinham nascido nesse momento na Terra-média. A guerra foi encerrada depois dos elfos conseguirem recuperar uma das joias do Morgoth. É, o Erendil, que era um meio-elfo, né, ou seja, a mãe era elfa e o pai era humano, levou a Silmaril de barco até Valinor e implorou pela ajuda dos Valar na guerra contra o Morgoth. O ataque dos Valar contra as hordas do Morgoth ficou conhecido ali como Guerra da Ira, quando o Morgoth foi derrotado e exilado no vazio. É, vários tenentes ali do Morgoth, eles foram mortos ou fugiram, e dentre esses, né, o mais poderoso era o Sauron, que só não era mais poderoso que o próprio Morgoth por estar na condição ali de servo do Morgoth. E aí, com o fim da guerra, o Sauron foge e desaparece. E a derrota do Morgoth aqui é o evento que marca o final da Primeira Era de Arda. E é importante a gente comentar aqui que a série Anéis de Poder vai ser focada na Segunda Era, que começa ali com essa derrota do Morgoth. Bom, e aí um evento importante pra gente entender agora o início da Segunda Era de Arda é que os Valar, eles determinaram que os meio-elfos decidissem se a partir de agora eles seriam elfos ou se seriam dos povos dos homens, né? Os dois filhos do Erendil eram o Elros e o Elrond. O Elrond, ele decidiu ser do povo dos elfos, e sim, é o Elrond que a gente viu ali na história do Senhor dos Anéis, ali dos filmes, então ele virou um mestre ali da sabedoria na Terra-média. Já o irmão dele, o Elros, ele decidiu ser do povo dos homens, então ele passou a ser mortal como os homens, mas ele recebeu ali dos Valar a bênção de ter uma vida muito mais longa do que os humanos. E como recompensa por os homens terem ajudado na luta contra o Morgoth, eles recebem dos Valar uma recompensa, né, que é uma terra para eles morarem longe da Terra-média, que ainda estava cheio de criaturas e perigos. E essa terra era a Ilha de Helena, no meio do oceano entre Valinor e a Terra-média, e onde os homens fundaram o reino de Númenor, e tiveram ali o Elros como o primeiro rei. Mas os Valar impuseram algumas regras ali para os humanos que estavam nesse lugar, o que ficou conhecido como a Interdição dos Valar. Os humanos, eles estavam proibidos de navegar rumo ao oeste, na direção de Valinor, e eles não podiam colocar os pés naquele continente, né? Isso porque o Ilúvatar tinha criado os homens com o dom da mortalidade. Então, mesmo eles vivendo aqui três vezes mais do que os homens inferiores, não era interessante que eles convivessem nas terras imortais e eventualmente ali acabassem desejando a imortalidade. Ainda assim, muitos elfos foram ali para Númenor para compartilhar conhecimento ali com os homens. Os homens ali, eles tinham a terra prometida aqui em Númenor, eles tinham aliança com os elfos,
tinham a bênção dos Valar, mas a gente sabe que os homens são os homens, né? E eventualmente eles iam acabar desejando a imortalidade. Os descendentes ali do rei Elros também eram mortais e começaram a lamentar ali a escolha do Elros de virar mortal, já que isso condenou ali a linhagem toda daquele povo, ele ia ser mortal também. E aos poucos ali começaram a aparecer homens falando mal dos Valar e da proibição ali de eles irem pra Valinor. Enquanto isso, alguns elfos que decidiram não ir pra Valinor, mas ficar na Terra-média, eles fundaram os Portos Cinzentos, onde mora o Círdan, o Armador, e o reino de Lindon também, né, onde se instalaram aqui o Elrond e o Gil-galad. Já a Galadriel, né, ela esteve ali, de acordo com os escritos do Tolkien, em lugares diferentes durante a Segunda Era, em Lindon, em Eredion e depois em Lothlórien, onde ela acabou se estabelecendo. Em Eredion ali ela teve na área que era governada por um primo dela, que era o ferreiro Celebrimbor, e depois foi o responsável ali pela Forja dos Três Anéis de Poder dos Elfos, que a gente vai ver mais pra frente aqui nos nossos vídeos. E é nessa época aqui que a gente vai ter a volta do Sauron, só que ele volta disfarçado, né, já que ele altera a aparência dele física, né? E ele vira aqui o Anatar, que é o Senhor dos Presentes. E nesse período é que o Sauron vai forjar os Anéis de Poder e depois ali secretamente ele vai forjar um anel para controlar os outros. E a gente vai ver mais ali sobre os Anéis de Poder no nosso próximo vídeo, ali onde a gente vai detalhar bem essa história. Bom, e além disso, né, o Sauron ele vai acabar indo para Númenor, ainda disfarçado como Anatar, e vai instigar nos homens uma rebelião contra os Valar, né? Ele inclusive vai fazer parte do Conselho de Númenor e vai acabar levando o rei Ar-Pharazôn a liderar uma guerra contra os Valar, o que vai causar a queda do reino de Númenor. E é importante ali a gente comentar que alguns homens ali do leste de Númenor colocaram contra essa rebelião ali, e eles ficaram conhecidos ali como os Fiéis. É, os Valar obviamente aqui não aceitaram essa rebelião e eles afundaram a ilha de Númenor, né, só deixando viver aqueles homens fiéis que depois, né, sob a liderança do Isildur, vieram afundar os reinos de Arnor e Gondor na Terra-média. E esses, inclusive, são os ancestrais do Aragorn. Bom, e aqui é importante a gente comentar, né, que quando Númenor afunda, o Sauron, ele também morre, mas o espírito dele foge para a Terra-média e acaba ali se escondendo em Mordor. E depois de um tempo ele juntou forças ali para atacar a cidade de Minas Ithil em Gondor, que depois ficou conhecida como Minas Morgul. É, o Isildur, que era o rei de Gondor nessa época, né, ele fugiu para Arnor para pedir ajuda para o pai dele, o Elendil. E o Elendil pediu ajuda para o rei dos elfos, né, o Gil-galad. E assim se formou a última aliança ali entre os elfos e os homens, que repeliu ali as forças do Sauron desde Valfenda até cercá-las em Mordor. O Gil-galad e o Elendil morreram nessa guerra aí, mas o Isildur conseguiu tirar um anel do dedo do Sauron. E assim termina a Segunda Era de Arda, né, que provavelmente é até esse ponto aqui da história onde vai a série Os Anéis de Poder da Amazon agora, e curiosamente é aqui que começa a trilogia de filmes do Senhor dos Anéis. E galera, fiquem ligados aí no nosso próximo vídeo, que já vai sair em breve, que é focado o que são esses Anéis de Poder, que é o tema central ali da série da Amazon. Bom galera, lembrem de dar like nesse vídeo aqui caso vocês tenham curtido esse vídeo e essa série de vídeos que a gente tá fazendo da série Os Anéis de Poder, né? E quero lembrar vocês também que a gente tem um novo recurso aqui no canal agora, que é o botão Valeu, que vocês podem apoiar financeiramente o canal caso vocês tenham gostado, por exemplo, desse vídeo, né? Galera, valeu demais a atenção de vocês e até a próxima!